Salve galera do canal Estilo Dub, começando mais um vídeo. É isso, vocês já viram que o Leitão subiu aqui daquele jeitão. A gente tá em Goiânia e eu quero mostrar pra vocês é isso aqui. Se eu não me engano, o único MK8R do Brasil. Esse carro é do Danja S de Minas. A chave, mano, dessa joia. Volantão aqui personalizado. Ele personalizou esse volante. Ficou muito bonito esses detalhes azuis. Start stop no volante. O painel aqui já é bem diferente, central zona. Câmbio manual, tá galera? E eu vou te falar, viu? Tá rodando. Até comentei com o Dan que eu achei que ele ia deixar esse carro guardado. Que eles não iam andar nesse carro, mas ele tá aí na rodagem. Já tá até em Goiânia, inclusive, né, que é onde a gente tá. Olha as nonas dele aí, design legal. Um aerofólio gigante, olha aí. Aqui, né, são duas bocas de cada lado, os quatro escape. Esse carro é tração nas quatro rodas. Olha o disco de freio, mano, dianteiro. Disco bem grandão, a pastilha, zona grande também. O logotipo do R aqui. E, mano, é um bagulho interessante. Esse carro tem 100 cavalos a mais que o GTI. E eu acho a frente do GTI mais legal, eu diria, porque a milha tem... É 5 farol de milha, né? 4 e 1 no meio. Então, são 5 milhas. Aqui já é uma frente diferente. Claro que, assim, eu particularmente acho a milha do GTI mais legal do que a do R, mas é louco, mano. É um Golf R, então assim é, com certeza uma raridade, com certeza uma exclusividade, e é interessante, mano, de se ver, é interessante de se ver pessoalmente, porque tipo assim, é uma coisa que ninguém espera ver, né, mano? Então tipo, os detalhes ali do banco é azul também. Eu não lembro ao certo quantos cavalos tem, mas eu vou perguntar pra ele quando ele voltar. Quantos cavalos tem esse carro mesmo? 220. 320? 320. Aí o GTI tem 220. 320, 100 km. 100 km, é isso aí. 320 km, galera. O único manual. Ah, mas tem outro R no Brasil? Tem. Já tem mais? Então entendi, galera. Tem mais um R no Brasil, só que esse é o único manual. É, mano. 320 peitão, né, cavalos. Manual. Canhão. Canhão, canhão. Os bancos são concha aí, muito doido. É, esses kits ele colocou, né? O bagulho de carbono. É, galera. Esse, os spoiler ali, o traseiro. A lanterna eu vi ele colocando no Instagram, que ele fez o vídeo desmontando a traseira dele todinho e depois montando de novo. A ponteira também. As ponteiras. É, o carro... O MK8 não é assim, galera. Então, ele já colocou spoiler lateral, front lip, difusor traseiro, vários detalhes. Uma linha. E é isso, tá aí pra vocês. Como eu disse, é um carro famoso na internet. Creio que muita gente já viu aí no Instagram. Pra quem é fã, mais um vídeo desse carro aí pra vocês, né? Nas redes sociais. E pra quem nunca tinha visto, tá aí. MK8R pra vocês, na telinha.
teu boné, moço? Ei, Moreno. Ei, pode confiar. Vai. E galera, aproveitando o rolê aqui em Goiânia, a gente foi almoçar e a gente tá aqui na Imperial Ferramentas. Eu e o Goianinho estamos fazendo a feira. Já a gente mostra aqui tudo que a gente tá levando, mano. Tu é doido? Precisando das ferramentas. Eu tava falando pro Goiânia aqui, dá vontade de desmontar coisa que nós nem tem. Tu olha a ferramenta, tu já imagina, não, com isso aqui dá pra desmontar tal coisa. Mas eu vou levar umas coisinhas aqui, mano, porque eu vou andar naquele Z lá, mano. Lugar no Tica mesmo e tal, dar um rolezinho. Tu vai trocar um pneu, não tem uma chave boa, não tem um macaco bom, não tem um nada. Fica só pedindo coisa dos outros emprestados. Isso é doido, moço, não é vida não. Vou mostrar um kitzinho aí pra vocês. Tem muita coisa, galera, aqui. Ferro de solda, aspirador industrial, máquina de bater veneno. Isso aqui eu não sei nem pra que serve. As caixas de ferramenta, caixa de isopor, máquina de solda, gerador, fio, extensão, macaco. Mano, tudo que vocês imaginarem, velho. Negócio ali de troca de óleo, também é pra empresa. Isso aqui acho que como é que é o nome? Tá aqui, ó. Auxiliador de partida, isso mesmo. Bagulho de dar partida no carro quando descarrega. Mano, N coisas. Compressor. Muito, muito top. O Omegazão do Adriano Burro tá aqui. Esse aqui é o brabo, viu? Esse carro é show. E é isso, já mostro pra vocês que a gente vai levar. Nossa, aqui tá uma chuva boa. Tu já viu se lá no canal tá essa chuva? Como é que vai botar o teto na carretinha, amarrar e tudo nessa chuva aqui? Esse brinquedo por fora pra vocês, viu, mano? Doido de verdade. Você tá doido. Aí, falei que ia mostrar pra vocês a criança. Toma. Moça, a bicha pretona aqui, fiel, o carro do Batman todinho. Olha os escapizão. Louca de verdade. O gol e nós vai na Porsche. Barulho, menino. É barulho. Imagina esse trem pegado no chão. Falei, moça, aqui é H22 suspensão AA. Deixa pra chorar na revisão. Pregada, moça. Esse trem é doido demais, moça. Então é isso, galerinha. De volta a Brasília. Hoje, meu irmão, vai estar espirrando cabuloso. Fui cortar o cabelo ali agora. Tava precisando. Cabra macho, tamo junto. E tá aí pra vocês. Vídeozinho do nosso rolê em Goiânia. Golf MK8. Exclusivaço. Top de verdade. E galera, é isso. Vou finalizar mais um vídeo. Hoje é quinta. Véspera de feriado. Mano, o macaco tá batendo no step ali atrás. Eu tenho que mexer naquele negócio. Eu já achei o que é o barulho e eu não mexi pra solucionar. Ele deve ter desencaixado do lugar dele, mas já eu mexo nisso. Então, no mais é isso. Tamo junto. Espero que tenham gostado do vídeo. Comenta aí o que vocês acharam do Golfão. E é isso. Clica no gostei. Se inscreve no canal. Produtos do estilo Dub. Link tá aqui na descrição. Tamo junto. Vem cá, estilo Dub. Só na beira top.